Estamos com a graça de Deus reunidos aqui, cheios de fé naquilo que o Senhor é e naquilo que Ele certamente tem para os nossos corações nessa noite. A você que nos visita pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Nossa oração é que você possa estar saindo daqui renovado e cheio dessa presença gloriosa do Espírito Santo que habita em cada um de nós, por intermédio de Jesus. Sem mais delongas, eu te convido para fechar os seus olhos, para que juntos possamos estar falando com o nosso Deus. Oremos, meus irmãos. Senhor Jesus, obrigada por esse culto, por esse momento de celebração ao Senhor. Nós pedimos que o Senhor possa estar perdoando os nossos pecados, perdoando as nossas ofensas, aquilo que te entristeceu nesse dia, Pai. Nós oramos, Senhor, para que o Senhor possa estar renovando a nossa fé, porque sabemos que sem fé é impossível agradar ao Senhor. E nós queremos te agradar, Deus. Nós queremos te agradar com nossas atitudes, os nossos pensamentos. Nós queremos te agradar com o estilo de vida que adore quem o Senhor é, pois Tu és digno de toda adoração. Senhor Jesus, alcança os corações que aqui estão conectados contigo. Fale aos corações. Ministra, Senhor, em cada intercessão feita a Ti. Senhor, traz resposta àqueles que têm clamado a Ti. Traz alívio, Senhor, àquele que está sentindo peso no coração. Traz saúde, Senhor, àquele que está enfermo, Senhor. Traz alegria àquele que está abatido. E traz renovo, Senhor, alcançado, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, nós te amamos. Amém. Vamos adorar ao Senhor? Chegará.
Quando Israel cercado estava, Deus abriu o mar. Deus fará um caminho e as portas que você precisa, Ele abrirá. Deus fará um caminho pra você. Eu te convido para pegar a sua Bíblia para que possamos estar fazendo a leitura bíblica que se encontra lá em Hebreus, capítulo 11, do versículo 24 ao versículo 27. Hebreus 11, do 24 ao 27. E diz assim a palavra do Senhor: Pela fé, Moisés, sendo homem feito, recusou ser chamado filho da filha de Faraó, preferindo ser maltratado junto com o povo de Deus a usufruir dos prazeres transitórios do pecado. Ele entendeu que ser desprezado por causa de Cristo era uma riqueza maior do que os tesouros do Egito, porque contemplava a recompensa. Pela fé, Moisés abandonou o Egito, não ficando amedrontado com a ira do rei, pois permaneceu firme como quem vê aquele que é invisível. Que assim como Moisés, nós venhamos permanecer firmes como aqueles que veem aquilo ou aquele que é invisível. Que assim como Moisés, nós venhamos negar os prazeres transitórios do pecado. Que assim como Moisés, nós venhamos com convicção abandonar o Egito e decidir uma vez por todas viver a vida em Cristo Jesus, esse estilo de vida que Ele nos convida a viver rumo à vida eterna. Senhor meu Deus, quando eu maravilhado contemplo a tua imensa criação, céu e a terra e os vastos oceanos, fico a pensar em tua perfeição. E então minha alma canta a ti, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Então minha alma canta a ti, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Quando enfim Jesus vier em glória e ao lar celeste então me transportar, adorarei prostrado e para sempre, grandioso és tu, meu Deus, hei de cantar. E então minha alma canta a ti, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. E então minha alma canta a ti, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu, grandioso és tu, grandioso és tu.
versículo 4, a palavra de Deus diz que pela fé, Abel ofereceu um sacrifício ao Senhor de excelência, uma oferta de excelência, e recebeu a aprovação do Senhor. Então, nesse momento, eu te convido a trazer também uma oferta de excelência ao Senhor. Dê o seu melhor para Deus. Se você pode, fique de pé nesse momento para adorá-lo. Se você pode, diga palavras de gratidão ao Senhor. Ah, Ingrid, mas eu já agradeci semana passada, tem novos motivos para agradecer. Celebre o Senhor nesse dia. E se você também quer ofertar ao Senhor com o seu dízimo, você pode estar fazendo a transferência bancária através do endereço que logo logo vai estar aparecendo aí na sua tela, ou se preferir, vindo de forma presencial e depositando no gasofilácio. Vamos juntos então ofertar ao Senhor com a nossa adoração, com a nossa celebração, com os nossos dízimos e as nossas ofertas. Barro em tuas mãos, tu
Vamos orar ao Senhor? Pazinho, vamos estar entrando agora no momento onde estaremos ouvindo a Tua Palavra. Eu oro, Espírito Santo, para que tudo aquilo que tente roubar a nossa atenção venha sendo jogado por terra, em nome de Jesus. Eu oro para que o Senhor venha estar conectando nosso coração inteiramente com aquilo que o Senhor tem para falar aos nossos corações nessa noite, em nome de Jesus. Abençoa a vida do Teu servo, Senhor, que ele possa ser um instrumento aprovado nas Tuas mãos, em nome de Jesus. Amém. Olá, queridos irmãos. Graça e paz da parte do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Que bom estarmos juntos outra vez. Eu gostaria que você abrisse a sua Bíblia em Jeremias capítulo 29, do versículo 11 ao versículo 14, onde encontramos o Senhor Deus dizendo assim. Livro do profeta Jeremias, capítulo 29, versículo 11 ao versículo 14. Eu é que sei que pensamentos tenho a respeito de vocês, diz o Senhor. São pensamentos de paz e não de mal, para dar-lhes um futuro e uma esperança. Então vocês me invocarão, se aproximarão de mim em oração e eu os ouvirei. Vocês me buscarão e me acharão quando me buscarem de todo o coração. Serei achado por vocês, diz o Senhor, e farei com que mude a sorte de vocês. Eu os congregarei de todas as nações e de todos os lugares para onde os dispersei, diz o Senhor, e trarei vocês de volta ao lugar de onde os mandei para o exílio. O texto que lemos salienta uma das mais importantes verdades que nós encontramos nas Escrituras Sagradas, ou seja, a de que o Senhor Deus tem planos para cada um de nós, tem planos para as nossas vidas. Esta verdade foi anunciada aos judeus que estavam escravizados na Babilônia. Eles haviam sido arrastados, retirados à força de Jerusalém, estavam vivenciando os sofrimentos pertinentes à escravidão, afastados dos membros das suas famílias que ficaram em Jerusalém e Judá, distanciados da sua terra, trazendo em suas mentes lembranças do que acontecera quando os babilônicos entraram em Jerusalém. Lembravam-se do templo que foi queimado, lembravam-se das casas que haviam sido lançadas no chão, lembravam-se de amigos que haviam morrido. Em verdade, ao voltar os seus olhos para trás, para o passado, eles traziam às suas mentes lembranças terríveis. E é de se imaginar que, em meio a tão intenso sofrimento, aquelas pessoas dissessem de si para si mesmas: o Senhor Deus se esqueceu de nós. O Senhor Deus nos abandonou. O Senhor Deus nos deixou. Agora, Ele nos castigou de uma maneira muito forte e nós estamos abandonados. Ai de nós! Somos infelizes. Fomos deixados de lado. Fomos
esquecidos. Não temos esperança, esperança alguma. O Senhor se esqueceu de nós. Deus conhecia aquelas pessoas como Ele conhece a todos nós. E Ele certamente sabia do que estava se passando naquelas mentes e corações. E esse Deus que nos conhece é o Deus também que se ativa em renovar as nossas esperanças, em mostrar que há razão para continuar vivendo, há razão para termos esperança, alegria, olharmos a vida de maneira positiva. E porque Deus quer que isto ocorra em nossas vidas, Ele dirigiu-se àquelas pessoas dizendo: eu é quem sei os pensamentos que tenho a vosso respeito. Eu é que sei o que penso acerca de vocês. Talvez vocês pensem que eu abandonei vocês. Talvez vocês pensem que eu deixei vocês. Talvez vocês pensem que eu não estou mais me lembrando de vocês. É exatamente o oposto. Eu tenho pensamentos, eu tenho propósitos, eu tenho sonhos, eu tenho planos acerca de cada um de vocês. Planos que cotejam o bem e não o mal. Planos de lhes dar um fim abençoado. Planos de lhes dar esperança. Queridos, esta é uma verdade pertinente a cada um de nós. O Deus da Bíblia, o Pai do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o Deus que nos criou, é também o mesmo que continua a ter sonhos e projetos especiais acerca de cada um de nós. Quando uma criança nasce, é de se imaginar que os pais olham para aquela criança, para aquele filho, e nele projetem sonhos, esperanças. Olhem para aquele filho, estabelecendo já planos para ele. Certamente Deus, ao nos trazer a este mundo, Ele o fez também com propósitos especiais. Aliás, há um hino que nós cantamos que salienta esta verdade, hino este que diz: Deus tem um plano em cada criatura. Ou seja, cada pessoa, cada ser humano é um plano nas mãos de Deus. É alvo do cuidado de Deus. É alvo do interesse de Deus. É possível que alguém pense: mas isso não é para todos, pastor. É possível que alguém pense: Deus tem planos para algumas pessoas, para alguns grupos. Mas o que o texto diz, e o que a Bíblia nos revela ao longo das suas páginas, é exatamente o oposto. É que Deus, em sua infinita misericórdia, é que Deus, em seu amor incomensurável, tem desejos maravilhosos para a vida de cada um de nós. Planos estes que principiarão a partir do instante que, através da fé,
nós entregamos a nossa vida a Jesus, a partir daquele momento, os planos de Deus começarão a ser cumpridos em nossa vida. É bom que você se lembre, e eu gostaria de salientar isso nesta hora, que não há vida que Deus não possa abençoar. Não há vida que Deus não possa transformar. Não há vida, não há ser humano que não possa ser transformado radicalmente pelo poder de Deus. Porque se Deus tem um plano para nós, é porque ele tem poder de realizá-los, de concretizá-los, de efetuá-los. A Bíblia fala de homens e mulheres que Deus usou ao longo da história. E é bom que a gente se lembre que a maioria desses homens e mulheres eram pessoas que, à primeira vista, não teriam a menor chance de serem usados, de serem instrumentalizados, de serem abençoados e serem abençoadores. Você se lembra de um Moisés? Deus vai usar aquele homem quando ele já tinha 80 anos, quando ele já estava cansado, quando ele já estava frustrado pelo seu fracasso lá no Egito. E foi exatamente aquele homem que a gente poderia chamar de libertador improvável, que Deus vai usar para libertar o seu povo. Entenda que aquilo aconteceu, ou que aquilo que aconteceu na vida de Moisés não foi um acaso. Não. Deus tinha este plano para a vida daquele homem. E a partir do instante que ele, Moisés, creu e resolveu se deixar usar, então Deus pode realizá-lo. Você se lembra de Davi? Um pastor de ovelhas, um homem simples, um homem que não tinha uma importância social muito grande entre os judeus, mas é exatamente a Davi que a gente carinhosamente chama de pastorzinho. É exatamente através daquele homem simples, humilde, o menor entre os seus irmãos, que Deus vai se manifestar e vai fazer dele um rei segundo o seu coração. Você se lembra de Raabe? Aquela mulher que tinha uma vida, do ponto de vista ético e moral, completamente destituída de valor. Mas Deus vai abençoar aquela vida, Deus vai salvar aquela vida, e Deus vai fazer dela alguém importante dentro da promessa, ou da estrutura da promessa de Deus. Você se lembra de Saulo de Tarso? O inimigo ferrenho, alguém que se opõe a Cristo, que se opunha a Cristo, alguém que queria por todos os meios possíveis impedir o avanço do cristianismo. Quem diria que Saulo de Tarso seria o Paulo, o autor de 13 cartas, o fundador de igrejas,
Alguém que entre os apóstolos se distinguiu pelo seu valor, pelo seu cuidado, pelo seu interesse, pela sua consagração, pela sua dedicação. Como nós somos agradecidos a Deus pela vida daquele homem, que poderia ser chamado de apóstolo improvável. Querido, o improvável pode acontecer na sua vida. O improvável pode acontecer na sua vida. Deus é capaz de fazer coisas miraculosas, desde que você o busque. Porque essa é a condição estabelecida por Deus. Porque o mesmo Deus que diz, eu é que sei os pensamentos que tenho a vosso respeito, pensamento de lhes dar o fim que vocês esperam, é o mesmo Deus que diz, então me buscareis e me encontrareis quando me buscardes de todo o coração. Para que os planos de Deus se concretizem em nossa vida, se realizem em nossa vida, é necessário que nós o busquemos. E que nós o busquemos por meio da pessoa certa, e esta outra não é, senão o Senhor Jesus Cristo. Aliás, Jesus Cristo diz isso lá em João 14, não é? 6, quando ele diz, eu sou o caminho, a verdade e a vida, ninguém vem ao Pai senão por mim. Então, buscar a Deus significa buscá-lo por meio de Cristo. Mas o próprio Deus diz, quando me buscardes de todo o coração, ou seja, com determinação, com firmeza. Nós não podemos buscar a Deus tendo em mente um plano B, ou seja, eu vou buscar a Deus, eu vou tentar me aproximar de Deus. Se, porventura, não der certo, então eu já tenho um plano. Eu já tenho uma alternativa. Quem busca a Deus, levando em sua mente, em seu coração, um plano B, não o encontra. Não consegue estabelecer com ele uma relação de fé e de amor e de companheirismo, não. Deus há que ser a nossa única alternativa. Buscar a Deus de todo o coração. Buscar a Ele, somente Ele. Buscá-lo com firmeza. Buscá-lo crendo. Os planos de Deus podem não acontecer na nossa vida. E você diria, mas peraí, pastor, depois de tudo que o senhor falou, agora o senhor diz que os planos de Deus podem não ser realizados? Sim, é verdade. Pode ser que esses planos não venham a acontecer em nossa vida. E certamente a essa altura você diz, mas como assim, pastor? E a Bíblia diz, os planos de Deus não acontecerão na sua vida se você não crer em Deus. Se você não confiar nele. Se você não se deixar usar por ele, ou seja, o impedimento para que os planos de Deus aconteçam em sua vida não estão em Deus, estão em você. Então, se você quer que Deus realize os seus sonhos, então, querido, busque a Deus de todo o coração. E o tempo de fazer isto é agora. Nós estamos iniciando um novo ano, temos diante de nós uma longa caminhada, não sabemos exatamente o que teremos à nossa frente, mas nós podemos continuar esta caminhada já iniciada com fé e com esperança se tivermos Deus à nossa frente.
Se tivermos Deus nos conduzindo, se tivermos Deus ditando as nossas ações, permeando os nossos sentimentos, dirigindo os nossos passos. Por isso, querido, deixe Deus dirigir a sua vida. Permita que Ele faça isto. Se você já entregou a sua vida a Cristo Jesus, é hora de renovar a sua decisão de segui-lo, servi-lo e especialmente de obedecê-lo. Se você já fez isto, então agora é o tempo de recomeçar. Recomeçar a buscá-lo em primeiro lugar. Recomeçar a ouvir a sua palavra. Recomeçar a se deixar conduzir por ele. Mas se por alguma razão há entre os meus ouvintes alguém que ainda não tomou esta decisão, o apelo de Deus é que você, através de Jesus, tome esta decisão. Porque tudo aquilo que Deus deseja realizar em nossa vida parte exatamente deste ponto. Parte exatamente desta decisão, a decisão por Jesus. Se você fizer isto, não tenha dúvida de que coisas maravilhosas acontecerão e você há de vivenciar um ano de lutas, certamente sim, mas um ano de vitórias. Porque em Jesus nós somos feitos mais do que vencedores. Você gostaria agora de orar comigo? Vamos orar então? Ó Deus querido, em nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo, teu Filho amado, nós pedimos a Deus a tua graça e o teu favor. Nós queremos, Senhor Deus, nós queremos que o Senhor tenha liberdade plena em nossa vida, a liberdade para agir, a liberdade para realizar os teus propósitos, sejam eles quais forem. Nós sabemos, ó Deus, que a tua palavra, a tua vontade é boa, agradável e perfeita. E nós sabemos que tudo que o Senhor deseja fazer em nossa vida é para o nosso bem, é para a nossa felicidade. Então, Pai, olha para nós e ajuda-nos a sermos obedientes a Ti, a permitirmos que o Senhor haja em nós e através de nós. Assim nós oramos, em nome de Jesus. Amém. Amém. Que o Espírito Santo continue falando aos nossos corações. Lembrando que as nossas atividades, elas continuam no decorrer dessa semana e que domingo nós teremos a oportunidade de estarmos juntos presencialmente no culto da manhã e no culto da noite. Se você quer receber mais informações sobre o culto presencial, sinaliza aqui no chat que com todo carinho e atenção nós estaremos passando as informações. Que Deus te abençoe, meus irmãos, e até domingo!